Em dias de calorão, um ar-condicionado geladinho salva, né? Por outro lado, a conta de luz no fim do mês acaba pesando. A boa notícia é que as novas diretrizes do Ministério de Minas e Energia exigem aparelhos de ar-condicionado mais eficientes e que consomem menos energia. O objetivo do programa é estabelecer novos índices mínimos de eficiência energética para os aparelhos de ar-condicionado no país. E a regulamentação vale tanto para os que resfriam o ambiente, quanto para aqueles que também aquecem. Segundo um estudo realizado pelo Comitê Gestor de Indicadores e Níveis de Eficiência Energética, a adoção dos novos índices mínimos pode gerar uma economia de pelo menos 12 bilhões de reais nos próximos 20 anos. O consumidor, então, vai observar no mercado, ao longo dos próximos anos, uma retirada daqueles equipamentos que não obedecerem a esta resolução. A resolução do Ministério de Minas e Energia estabelece a data limite para a fabricação, importação e comercialização dos equipamentos no Brasil. Mas quem tem ar-condicionado em casa não tem que se preocupar. Nada muda. Não vai precisar trocar os aparelhos. As medidas valem para fabricantes e vendedores de condicionadores de ar. E, no fim, todo mundo sai ganhando. Os benefícios são não somente para o consumidor, mas também para o sistema elétrico nacional como um todo, já que os produtos de menor eficiência vão acabar sendo retirados do mercado, restando apenas produtos com tecnologia mais avançada, que vão resultar em uma conta de energia menos pesada para o consumidor e em alívio para o sistema elétrico nacional como um todo. A resolução passa a considerar um novo índice de avaliação de desempenho dos aparelhos de ar-condicionado. Para os consumidores que vão adquirir agora esse tipo de equipamento, ficam as dicas do que prestar atenção na hora da compra. O selo Procel, que indica os equipamentos mais eficientes, e também a etiqueta, né, do Programa Brasileiro de Etiquetagem, que permite informar, né, que informa o consumidor e permite o consumidor escolher aquele equipamento com base na classificação de eficiência energética.